E aí pessoal, hoje vamos estar fazendo uma viagem aqui de Itapejara do Oeste. Vamos estar se deslocando até o município de São João, sudoeste do Paraná, onde estamos aí no mês de junho, onde o pessoal sempre queima lá uma fogueira muito grande. Do dia 23 ao dia 24 é acesa a fogueira. Vamos estar dando uma volta lá pelo centro, vendo os enfeites também. Geralmente o pessoal enfeita toda a cidade, enfeites aí junino. Aqui de Itapejara até São João dá em torno aí de 24 a 25 quilômetros. Antes, convido você já a conferir também sua inscrição em nosso canal. Se ainda não for inscrito, já se inscreve, basta clicar ali em inscrever-se. E acompanhando em nossos vídeos, temos conteúdos de vários gostos aí, de cidades, de aventura, de sítios também, museus. E hoje vamos fazer então uma viagem aqui de Itapejara do Oeste até São João, passando ali por Vista Alegre, onde teve a queda de um meteorito. Vamos entrar um pouco no município de Coronel Vivida, aí se deslocar à esquerda ali, com destino a São João. Aí vamos até o pé lá da onde que foi construída a fogueira, que vai ser acesa nesses dias aí, nas vésperas do dia 24. Da região de Itapejara do Oeste há muitos aviários, pessoal aí que criam frangos de corte. Olha, aqui estamos passando sobre a ponte, sobre o rio Chopin. Olha só, aí o pessoal já colheu o soja, ou talvez o milho, aí já plantou o trigo, já está nascido ali, já tampando a terra já de verde, com o trigo nascido.
os novos motoristas realizar ultrapassagens só com total segurança. Já vamos iniciar a descida da serra, onde vamos chegar na comunidade de Vista Alegre, no trevo. Aí, se pegarmos a direita, a 18 km estamos em Coronel Vivida, e à esquerda, em torno aí de 12 km, estamos em São João, que é o nosso destino de hoje, onde vamos lá então ver como que tá os preparativos da fogueira. Olha lá, embaixo conseguimos avistar o distrito de Vista Alegre, pertencente a Coronel Vivida, onde caiu um grande meteorito há milhares de anos atrás. Aí formou-se com uma cratera aproximadamente 10 quilômetros quadrados. Por isso tem a serra de todo lado, vindo de Coronel Vivida, de Itapejara ou de São João. Aí Vista Alegre fica centralizado bem ao meio, ao centro ali. Pegar a BR-562. Pessoal, alongaram mais as lavouras com a draga. Aí ficou a terra vermelha. Provavelmente vão plantar aveia, talvez.
pessoal em São João todo ano realiza fogueira. Deve ter próximo já a 60 anos a cidade de Emancipação. Aí eles procuram fazer próximo a quantidade de metro com a idade da cidade, próximo a 60 metros. Aí depende, varia um pouco conforme as bracatingas que é encontrada para fazer os mestres. Passamos pela comunidade de Bom Jesus. Ainda estamos em terras vividense, Coronel Vivido. Logo à frente, aí a uns 500 metros, tem a divisa, já entrando nos perímetros de São João. Terrenos dobrados, porém o pessoal preparou para fazer lavoura. Muitas lavouras por aqui. Aqui estamos passando a concreteira e hibridador Concre Sudoeste e o GM Britagem. Olha aqui os limites então. Entramos em São João.
pessoal, começamos a avistar já o perímetro urbano do município de São João. Os bairros, os loteamentos novos também. Olha só a pista ali à esquerda, pista por ciclistas fazer as suas pedaladas. Agora vamos entrar então no centro do município e se dirigir até ao parque onde que vai acontecer então a fogueira. Deve estar tudo pronto já, só esperando para ser acesa mesmo. Caminhões aí que vão chegar ali na cerealista. Olha só, pessoal, já começamos a encontrar os enfeites. Os balões pendurados. Uma das maiores fogueiras que acontece na região é aqui em São João. Aí vem o pessoal de toda a região, vem assistir a queima da fogueira. Pessoal de outros lugares também, até de outros estados também vem. Fica a dica aí, você que vai vir talvez, entra na cidade e já tem as indicações que leva até ao local da fogueira. Os comércios todos enfeitados também. Aqui à nossa direita, onde acontece as feiras dos produtores rurais, também todo enfeitado.
E aqui estamos na avenida principal. Olha só, a avenida toda enfeitada. Aqui à direita já está o parque, onde está localizada a fogueira. Nós vamos até fazer a volta mais ali em cima para ver como que está a praça aqui municipal. Olha só, pessoal, aqui então é a praça municipal aqui, o centro, também toda enfeitada. A fogueira de 2024, junho de 2024. Olha, daqui já conseguimos avistar já a fogueira pronta, só esperando o dia para ser acesa. Olha só, pessoal, todos os preparativos já ali, pois já está se aproximando dos dias aí de ser acesa. Vamos entrar aí para ver, olha, o pessoal já começando a organizar, pois vai ter também exposição, vai ter feira. Ali está o parque municipal também, o lago, onde o pessoal faz as caminhadas em volta do lago.
Isso aí então, pessoal, chegamos aqui. Ali a maior fogueira do Brasil, São João, Paraná. Olha só como que é feito. Tem as bracatingas, 4 bracatingas. Aí é preenchido com toco, com raízes das próprias bracatingas e dos eucalipto. O pessoal vão fazendo as tramas ali, preenchendo. Aí é erguido tudo com caminhão muque. Aí é acesa de cima para baixo. Você anda lá em cima, ela vai descendo, queimando. Aí passa aí a noite toda queimando. E ali estão o pessoal então, todos organizando as feiras ali, onde vai ter as exposições de vários produtos aí. Muito legal aí, se você que está nos assistindo aí, se puder vir até aí, às vezes da região. Local aí de fácil acesso, inclusive. Vai ser acesa dia 22 no sábado, 22 de junho de 2024, no sábado. À noite, provavelmente ali pelas 8 horas da noite é aceso. Aí passa a noite toda queimando. No domingo aí vai até próximo ao meio-dia. Inclusive o pessoal às vezes traz até uma... O pessoal conta que traz uma carninha ali para assar nas brasas. Isso então, pessoal. Se deslocamos de Itapejara do Oeste até São João. Conhecemos aí a fogueira que já está pronta, só para ser acesa no dia 22 então de junho de 2024. Não esquece de conferir aí sua inscrição em nosso canal. Se ainda não for inscrito, já se inscreve, compartilha o vídeo, deixe seu positivo aí para ajudar no crescimento do canal. Obrigado por estar conosco até aqui. Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo. Nos conta também aqui nos comentários se você participou aqui da fogueira, o que achou.